Gente, esse é meu pé de melão. Com um melãozinho. Tá bonito, mas já pegou uma doença, já tá meio devagar. Mas tá aí, o melãozinho tá aí, ó. Melãozinho, de acordo com a mão, dá pra ver o tamanho. Essa é as couves que a gente tem aqui em cima da laje, muito bonita. Essa é a couve manteiga, tá se dando muito bem nessa caixa. Aqui algumas mudas, carambola, tomate. Aqui é minha muda de pitaia amarela que eu comprei, muito bonita. Tá começando a brotar. 2 meses que foi plantada, a data que foi plantada tá aí, 2 meses foi plantada, tá começando a dar um brotinho. A outra ali não brotou ainda. Esse é um pezinho de tomate. Esse é o pé de manga que tá saindo aqui em cima da laje, tá lá embaixo, mas já saiu aqui em cima da laje já com as flores. Isso aí é onde eu tô fazendo a experiência, vou plantar morango. Vamos ver o que que vai dar. Ver se eu planto essa semana ainda o morango aí. Aqui é a minha pitaia, que já está com 7 meses já de plantada. Muito bonita, eu espero final do ano colher pelo menos uma fruta. Tá bem pegadinho, cheio de galho. Essa é a branca e amarela, da polpa branca e a polpa amarela. Show de bola. Pezinho de pimenta junto para aproveitar o espaço. Aqui nós temos inhame no balde. Temos de tudo aqui em cima da laje. Cebolinha do meu pai, muito bonita. Tá bem bonita, show de bola. Isso aqui é o pé de coentro, também tá bonito, já tá dando semente também. Mais cebolinha, mais couve. Essas cascas de ovo é para impedir que borboleta bote ovo aí. Diz que funciona. Mais cebolinha, mais planta. Esse aqui é o pocinho de peixe que a gente tem aqui em cima da laje. Um monte de verdura, fruta, um monte de muda aqui em cima da laje. Esse peixinho não vai dar pra ver que a água tá suja. Aí é mais pé de tomate, mais cebolinha. Tome cebolinha, cebolinha com força aqui em cima. Aqui também é uns pés de tomate que a gente tem aqui, que já tem tomatinho. Alguns tomatinhos já tá aí, ó. Tem alguns tomatinhos perdidos, outros não. Isso aqui eu não sei o que que é. Eu acho que não é pitaia. Eu achei, plantei, vamos ver o que que fruta vai dar. Daqui uns 2 anos a gente vai saber. Tomate. Esse aqui é um pé de tomate grande, também já tá bonito. Outra muda de pitaia também. Tá atrasou um pouquinho, mas também tem 6 meses que tá plantada. Agora tá desenvolvendo. Mais tomate. Esse é meu pé de amora. Também tá carregadinho, tá cheio de amora. Show de bola. Temos um melão também aqui atrás dele, aqui no mesmo vaso. Já tem um melãozinho aqui. A rama do melão tá subindo por ele. E aqui é a amora. Show de bola, amorinha. Muito doce. Filé. Isso aqui é umas flores, 11 horas. Isso aqui é meu pé de abacaxi também no vaso. No vaso que eu mesmo faço. Eu mesmo fabrico esse vaso. Show de bola, vaso de concreto. Pé de abacaxi. Tem um pé de melão também nele. Tem um milho que eu plantei. Meu pai plantou de bobeira. Já tá com uma bonequinha de milho. Já tá começando a granular. Show de bola. Olha o pepininho. Olha o melãozinho. Show de bola. Show de bola, show de bola. Vamos ver agora o meu xodó. Meu xodó é esse melão aqui que tá show de bola. Aqui tem couve, que fica dentro do poço. Junto com os peixes, dentro do poço. Eu tenho um pé de melão que é show de bola, gente. Show de bola. Olha só que melão lindo. Olha esse aqui. Esse aqui é meu xodó. Tô deixando até escondido para não pegar mal olhado. Ó. Olha que coisa linda. Olha que coisa linda. Show de bola. Show de bola. Já tá cheio de melãozinho para todo lado. Tá pegando muito bem. E é isso aí, galera. Essas são as plantas que eu tenho aqui em cima da laje.